A 39 Semana Teológica promovida pela Diocese de Palmas Francisco Beltrão iniciou na segunda-feira na Casa de Formação Divino Mestre. Este ano, pela primeira vez, a formação reuniu religiosos e leigos em modalidade única. Esse ano, nós conseguimos que o Padre Vitor pudesse estar conosco de segunda-feira à quinta-feira. Depois ele não tem mais disponibilidade. Por isso, nós unimos esse ano numa única modalidade: bispo, presbíteros, religiosas e leigos de toda a Diocese. O tema escolhido para a semana é Voltar a Jesus a proposta de Francisco para a renovação da igreja em meio ao conturbado pluralismo religioso. O assessor é o padre Vitor Galdino Feller, da Arquidiocese de Florianópolis. O pluralismo religioso, entender. O que significa essa pluralidade de expressões, fenômenos, igrejas, eh, as causas disso, como reagir a isso, eh, saber que é uma realidade que está aí, não adianta a gente fugir disso. E, para reagir a esse pluralismo religioso, nós temos que buscar a renovação da igreja, eh, com, retomando as propostas do Concílio Vaticano II, uma igreja povo de Deus, uma igreja que caminha na história, uma igreja é, na diversidade de ministérios e serviços. Enquanto o Papa Francisco propõe a toda a comunidade uma igreja sinodal que caminhe de forma única, com o mesmo objetivo, falando a mesma linguagem, existe a dificuldade por conta do pluralismo religioso. De acordo com o palestrante, assessor, que está trabalhando nesta semana teológica, essa é a principal dificuldade diante de tantas opções e tantas ofertas religiosas e encontros. Como esses são importantes para que os pregadores não desvirtuem do Evangelho. Se o pregador não for atento, ele corre o risco de ir atrás, né? de entrar no jogo das propostas que são assumidas por aí. Aí sim a importância de encontros como esse e formações como essa. Né? Muito bem. Quanto mais formação, mais a gente vai se imunizando né, contra tentações. Papa Francisco, na Evangelii Gaudium, fala das tentações dos agentes de pastoral. Né? E a grande tentação dos agentes de pastoral, ele usa essa expressão, é o mundanismo espiritual.